Nós preparamos uma reportagem especial para saber como é que fica o verão aqui em Mato Grosso do Sul. Continue acompanhando comigo essa reportagem. Oficialmente, o verão chegou. A estação das altas temperaturas começou nesta terça-feira, 21 de dezembro, e segue até 20 de março do ano que vem. O prognóstico para o verão prevê chuvas abaixo da média e temperaturas lá nas alturas. Segundo o meteorologista Natálio Abraão, o calorão ocorre devido à inclinação da Terra em direção ao Sol, justamente entre os meses de janeiro a março. A persistência também de altas temperaturas deve ser um dos elementos que vai prevalecer no decorrer da estação. Mas o mais importante é a possibilidade de estiagens nos meses de janeiro e fevereiro. E com a certeza de que meados de fevereiro teremos uma forte falta de chuvas, a tendência é que a atividade agrícola no estado fique abaixo do esperado para esta estação. Conforme prognóstico, a estação mais quente do ano será acompanhada por pancadas de chuva na região leste de Mato Grosso do Sul, a nossa. Mas o volume deverá ser maior somente a partir de fevereiro, daqui a 2 meses. A partir da próxima semana, entre o Natal e o Ano Novo, as chuvas vão reduzir no estado. E janeiro deverá iniciar com calorão e sensação de abafamento. 2021 foi marcado pela falta de chuvas. Durante o ano, tivemos somente 70% do esperado para o ano todo. Agora, nessa nova estação que começa dia 21, teremos ainda a persistência da falta de chuva em todas as regiões do estado. A região leste, entre Três Lagoas, Paranaíba, Inocência e Selvíria, a precipitação será em volumes menores do que o verão do ano passado. A previsão é de termômetros ultrapassando os 35 graus e a umidade relativa do ar baixa, bem baixa, em estado de atenção, entre 30 e 20%. É por isso que as atividades externas devem ser feitas logo pela manhã, segundo a dermatologista Maria Angélica Gorga. Se você puder fazer alguma atividade fora do horário de pico do sol, das 10 às 15, né? Melhor, se você tem um trabalho que se expõe ao sol, mas você pode fazer mais cedo, eu falo brincando com meus pacientes, principalmente que moram em fazenda. Você já levanta bem cedinho, então faz tudo que você tem que fazer bem cedinho. E descansa, faz a cesta das 10 às 3 e depois das 3 vai terminar. Nem sempre a pessoa consegue, porque às vezes o trabalho mesmo no campo, às vezes você não tem, né? Mas as pessoas têm que se policiar. Além das elevadas temperaturas, o verão é caracterizado por dias mais longos. A estação desta vez chega com até 14 horas de sol diário. Com isso, as noites são mais curtas e isso resulta em dias que amanhecem mais cedo e escurecem mais tarde. É importante cuidar da saúde, principalmente com hidratação, protetor solar. Estamos falando de tempo de clima, é hora que nós vamos verificar como é que está lá fora, aqui em Três Lagoas, neste momento. Você que continua nos acompanhando por imagens, pela TVC Canal 13.1 e também pelas redes sociais, vê imagens da Rua Generoso Siqueira, região central de Três Lagoas. Agora 33 graus, podendo aí chegar a 34 no período da tarde. É claro que a sensação pode ser maior, 35 graus. 36 graus, aquele tradicional calorão aqui de Três Lagoas. Bom, continue com a gente acompanhando o TVC agora. Vamos para um rápido intervalo e voltamos já já.